já montado, ó. Só bota aqui, eu botei no lugar aqui, liguei a máquina, pá! Quebrou também. A pressão, três peças já. Quatro com a que era dela. A pressão doida, né? Da água aí. Pressão, mas essa bomba aqui, porque essa bomba já saiu de linha, você não vai encontrar peça mais. E não, vocês não são autorizados? É, e vocês têm que fazer um. É, mole. Não, vamos pra academia com um periquito que quase um pau. É. Aí. Ela não sabia, então beleza, beleza. Tudo bem. Ela ficou mirando e digo e meu dinheiro. Meu dinheiro, digo, é o dinheiro da peça que eu comprei. Comprei vocês, né? Ah, é mesmo, né? Digo, é, não presta. Você me vendeu uma peça. Não presta? Não presta. Mas não. Aí ela, pô, mete a mão no bolso e pô. Ué, ué, 60 conto, ganha. Tá, vai em casa, minha pai, digo, eu vou fazer uma de ferro. Vou pegar a peça, vou riscar numa chapa. Vou riscar numa chapa tudinho, vou fazer buraco. Já foi. 1-0 pra, né? De Valdo Holanda Júnior, não, não, esse Brade. Olhar pra casa do amigo de Daniel. Ele não tá mais não, eu trabalho caçambeiro agora. É? É caçambeiro ou é caminhoneiro? Acho que é caçamba, eu mando mais foto. A Fiat me ligou. Num grupo. Agora é recente, tá com 2 dias. Ah, seu Wagner e tal, e eu a revisão do carro. Eu digo sim, mas o carro foi comprado em dezembro, né? Um ano ou 10 mil quilômetros. Ano passado vocês me ganharam um mês, que eles me mandaram em novembro, eu fiquei naquela, mas eu comprei o carro em dezembro. Lá em casa, eu tava no quarto lá limpando um quarto que eu vou pintar, fazendo a parede, né? Aí o cara chega lá e o Gabriel vai me chamar. É o cara do Mabrois. E ele desempenou a calha comigo, né? Aí chegou pra mim esse Gabriel, só ele vai lá e olha a roda dianteira dessa moto, que essa moto ele disse que tá pulando é muito. Aí eu botei lá, o Gabriel tinha botado o apoio, eu girei a roda dianteira depois. Essa roda dianteira tá normal. Aí desceu, gira a roda traseira com duas batidas, assim ó, dando salto, né? Igual, o problema aqui é só a roda traseira. Mas essa roda tu não desempenou daqui com 2 meses? Que tu tá com 2 meses de desempenho essa moto só quem anda sou eu. Digo, sou, você tem certeza? Só o senhor que anda nessa moto aí. Então o senhor caiu no buraco, ele não caiu, digo, meu amigo. Porque eu não desempenaria uma moto, uma roda dessa, eu me entregaria com 2 batidas. Eu sabia que você ia ver. Ia voltar a roda pra mim. Qual é a vantagem da do jumento no carro você não saiu? Esse é o jumento. É. O jumento que tá acelerando e outro jumento tá. Ele ali ele tira só a cara. É, aí. Eu falei pra ele, eu ia lhe entregar uma cara com 2 batidas, você ia olhar e voltar. Qual era a vantagem, menina? Tá falando, então fez um serviço porco e trouxe de novo, né? Doeu aqui. Trouxe dói? Não, deve doer de noite, de dia não, porque o sangue tá todo tempo. Mas de noite deve ser as colunas dele com. É, aí eu falei pra ele, não sei o que e tal. Vê aí, aí eu pá, tiro, boto na coisa, botei na máquina, chamei ele só, tá bem? As 2 batidas. Aí fiz o serviço, de Gabriel, bota no pneu aí que eu vou terminar lá. Qualquer coisa tu me chama, Gabriel, quanto é que é o serviço? Digo, R$30. Aí volta lá, aí Gabriel vai lá onde eu tô, disse, ó, ele tá te chamando lá. Eu tava esperando. Era pra não pagar. É. Eu sei. Eu voltei lá, diga meu chefe. Rapaz, o menino me cobrou R$30. Ele só disse pra ele fazer pro senhor por 30 aí, ó. Isso pra fazer por 30. Foi, eu disse pra ele fazer por 30 pro senhor. Mas eu tenho que pagar. Na hora. Aí eu digo, tem, meu chefe, foi serviço.
Não, mas só com 12 meses eu saí daqui, essa moto aqui, não sei o que. Eu digo, meu chefe, quer dizer é o seguinte. Vou dizer uma coisa bem aqui, hein? Não dá. Tem de moto, vou ter que botar ali. Vê se é de voltar de ré aqui. Aqui é faixa de gás. Bota bem ali uma coisa, ó. Entra o... Todo tempo que tava aqui. Saiu o bicho bem, ó. A bicha, a Hilux bem, ó. Saiu, ó. Vai te botar ali? Bota um pin. Na porta dos outros aí? Aqui, ó. Não é garagem, então pode botar quando é. É, não vai demorar, né? Mas tu não vai só comprar o... Só o líquido do pneu. Só o líquido do pneu. Aí, caçulho. O motor que eu tô passando de trás do carro. Aí ele rendo, eu vou dizer uma coisa bem aqui, o senhor não vai me chamar em grosseiro, mas eu vou dizer uma coisa bem aqui, ó.